Veja só aí, galera, com Cris tomando algo aí na quina do jumento. Na quina do jegue do jumento. O tempo tá bem seco, né, pessoal? Sem chuvas, aí os pássaros ficam com sede, galera. Aí chega isso aí, é muito bonito, galera. Com Cris, como é conhecido aqui no interior aqui do RN, no sertãozão, né? Muito bonito, galera. Aí, tomando algo aí. Gozar uma laranjazão com preto. Muito bonito, galera. Na sua região, galera, em sua cidade aí, como é que é chamado esse pássaro aí? Deixa aí nos comentários. Muito bonito, galera. Olha, o cantado desse pássaro é muito bonito e aliás, ele tá quase em extinção por aqui. Valeu, galera. Curte e me segue.